Então, galera, mais um episódio aí da nossa série da quarentena. A gente tá aqui sem fazer nada. Quer dizer, a gente tava em casa sem fazer nada. Então, eu e a Melissa aqui tivemos a ideia de fazer o quê, Melissa? Fazer um gol! fazer um campo aqui no nosso quintal, que a gente vai trazer pra vocês, galera, um vídeo nosso aqui jogando no quintal. Mas pra isso, a gente teve que fazer o gol. Ficou bonito, Melissa? Tá aqui, galera. Vamos tá, galera. Galera, um já está pronto aqui, ó. Esse golzinho que a gente fez improvisado. Ele mede aqui, ó. Dois passos do meu pé gigante. E de lá vai ser a mesma coisa. Agora a gente está fazendo de cá. Vem cá, Melissa. Depois a gente vai tentar fazer uma área aqui bem legal para vocês. Né? Fala para os caras deixar o like, Melissa. Dê like e inscreva no canal. Se inscreva. Dá joinha, favorito. Arreda um pouquinho para trás. Aí, grava aqui, eu fazendo assim. Grava. Galera, agora eu vou fazer aqui o segundo buraco sem vacilo pra fazer o... Aí, grava aí. A enxada, pessoal, tá meio bugada. Grava aqui a enxada mesmo. Galera, a enxada tá meio bugada, então eu tenho que segurar aqui. E, galera, não sai de casa, né, Melissa? Por que que as pessoas não podem sair, Melissa? Que é do coronavírus. A Melissa, minha câmera minha aí, Melissa tá me ajudando muito aqui na obra desse campinho. Galera, agora a gente vai colocar o pau. Essa madeira aqui. Galera, vamos agora aqui fazer a nossa o nosso segundo gol, que é a trave que a gente tá improvisando aqui pra poder jogar um futebol no quintal. Não tô indo na quadra, galera, ficando em casa. E a gente tá no tédio, então vamos fazer aqui. Vocês podem ver, ó. Tá mais ou menos firme. Vem cá, Melissa, acompanha a gente até aqui, por favor. Agora eu vou pegar um pedaço de pau pra poder bater em cima do da trave. Vocês podem ver aqui, grava o estoque de madeira, Melissa. Grava aqui o estoque de madeira. Grava pra lá também. Estoque de pau. Essas duas aqui, grava aqui. Grava aqui pra cima. Essas duas aqui, galera. Vamos lá. Oi, galera. Tudo bem? Sai, seu galinha bom. Melissa é esperta, né, não, Melissa? Essa menina aí é a menina de ouro, rapaz. Eu tô cuidando aqui, tá bom? Muita gente pediu pra fazer o campo, então vamos fazer. Galera, agora vamos colocar a segunda trave. Galera, é só fechar aqui um montinho. O que que a gente não faz pelo futebol, mano? A paixão. Não consigo ficar sem jogar bola, não, galera. Esse vacilo. Doido, filho. Se você gravar essa linha, Melissa, essa linha aqui vai ser a... Galera, só tem que tirar essas pedras aqui daqui. O balde de água da galinha tem que ficar aqui. Está aqui, galera, a nossa segunda trave para vocês. O que você acha, Melissa? Muito bonito. Muito bonito. E, galera, finalizando agora aqui. Primeiro passo, depois a gente vai tentar arrumar mais. Se ficou meio vacalhada a gravação, desculpa que algumas partes a Melissa gravou. Tá só eu e ela aqui. Pra vocês o campo. Olha aqui como que ficou marcado. Tirar esse enxado daqui que é um objeto perigoso pra Melissa. Um objeto é uma ferramenta. Ah!
Ficou massa. Mano, ficou chique, Juninho. Olha só, galera, o campinho que a gente improvisou aqui. E, mano, já vai explodindo o like pra gente trazer o nosso primeiro amistoso aqui. É, depois a gente vai varrer direitinho. Primeiro amistoso braço. Inchado, tem? Inchado, tem que tirar esses pedaços. É, pô. Não, esses pedaços aqui? Não, esse aqui não vai dar, não, pô. Porque senão vai. É só pra nós brincar mesmo. O que tem que tirar essas pedrinhas, pô, tá ligado? Ei, toca aqui pro Ito. Você vai fazer o gol de calcanhar assim, ó. Tu, calma. Manda pra mim. Aí. Ó, se liga, galera. Agora, meu. Que golaço! Bate aqui na minha mão, bate, bate, bate. Que golaço foi esse, mano? Aí, vai, vai. Faz o gol, faz o gol. Ai, meu Deus, na trave, mano. Oh, o dele é ruim, mané. Uma, duas, três, quatro, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Não aceito. Um, dois, três, quatro, cinco. O que você quer que eu faça? 80 fechadinho. Derrou a primeira chance. Três, quatro, cinco. Vinte, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 38, Ítalo! Dá um sorrisinho, eles dão um sorrisinho. Arena Quintal do Zagatá. Tamo junto, deixa o like no vídeo e segue a gente no Instagram. É, nós, tchau! E comenta aí qual o nome que vocês querem que seja do estádio. É. Eu quero que seja... Arena da Dada. Arena Horta. É, meu. E você, Juninho? Arena Horta. Não, escolhe o seu. Arena da Dada. Você vai entrar no lugar errado. Já dentro de casa. Pode vir. Tá dentro da casa. Tá aí na Arena, aí é praça. Vai pra dentro de casa, todos dois. É, o Ítalo tá contaminado aí, você não quer deixar isso aí pra fora. É. Os caras tá achando que eu tô contaminado, rapaz. Não pode ficar na praça. Minha avó, galera, não quer deixar nós sair. Já vai embora, tá indo embora. Tá indo? Ah, eu falo, eu sou pedestre. Mostra que você não pode. Ele tem moral pra falar, cara. Eles vão embora. Tá indo embora. Pra vocês verem, pessoal, como que a Melissa é uma menina diferenciada. Olha o que ela faz depois que ela sai do quintal. Que menina caprichosa, galera. Tem um exemplo pra mim que eu cheguei, nem lavei minha chinela ainda. E ela já está fazendo isso, pessoal. Olha que menina exemplar. Essa Melissa. Esfrega agora com a escova. Que exemplo a ser seguido. Em breve, mais um episódio da nossa série Quarentena que a gente tá fazendo aí no canal, mostrando o nosso dia a dia pra vocês aqui na nossa casa. A casa da Dadá, que é a minha avó.